Olá, meus amigos. Eu sou o João Toquetes de Oliveira, investigador-chefe do Caça Fantasma Brasil. Eu sou Rosa Maria Jacques, a investigadora paranormal. Estamos aqui para comentar as evidências, as gravações, os EVPs, a imagem da anomalia que a gente capturou na investigação noturna lá no cemitério de Pedreira, agora nessa última semana. Foi muito interessante. Como eu sempre digo, processo é na hora, depois tudo é achismo. Então a gente vai mostrar rapidamente para vocês, fazer um vídeo mais conciso com essa... com essas, mostrando as evidências, né, os EVPs, e temos ainda mais três gravações para editar. Temos um caso de família, né, da cidade de São Paulo, temos uma gravação no museu da FEPASA, em Jundiaí. Nossa, lindo! Né, que impressionante, a gente não analisou as cenas ainda, mas a gravação e a história também é muito legal. E temos também a participação da Rosa no programa da Cíntia, lá na Rádio Capital, onde a Rosa usou a evidência pelo telefone, que também a gente vai postar no canal. O que nós vamos mostrar, o que já mostramos no vídeo, gente, é o resumo de todo o contexto, porque nós ficamos lá mais de 3 horas. Então, nós temos certeza do que estamos mostrando. O que ficou em dúvida, nós não colocamos no vídeo para que não haja questionamento. Colocamos só o que tínhamos certeza e que vivenciamos e percebemos na hora. Então vamos lá, né? A primeira gravação que a gente fez, o primeiro fenômeno aqui, que vocês sabem que eu deixo fluir, né, a cena, mostro rapidamente, depois eu repito 3 vezes para vocês perceberem o fenômeno. A primeira voz que a gente gravou ali, que ficou meio... ficou bem estranho, assim, bem na entrada, né, Rosa? Porque pegou pessoas ou discutindo ou falando alguma coisa. Não pode, João, também ser de... aquelas brigas familiares que se leva pro cemitério. Ah, entendi. Então, disse, vai apelar aqui. É uma voz masculina dizendo, vai apelar aqui. Nós estávamos organizando a entrada no cemitério, uhum, né? Que a gente esperou às 9 horas, né, Rosa? Como disse o Lúcio. Porque naquele momento eu percebi muita gente falando, muita gente questionando. Não, gente não viva, que energias, né? Espíritos, vamos colocar mais. E logo depois, na sequência dessa voz, passou o que nós caracterizamos como anomalia. É uma coisa diferente, porque eu coloquei, se vocês perceberem antes, várias cenas de insetos. Insetos de tudo que é jeito, para cima e para baixo, passando perto da câmera e tal. E logo depois dessa voz, né, a gente passou um bloco, né, não era um inseto. Então nós vamos mostrar para vocês essa imagem, né, Rosal, que é um bloco, não é um inseto que passa batendo asas, é um bloco que passa, né? Então por isso que a gente analisou as cenas, viu, e é uma coisa bem... bem diferente. Que a Rosa classificou como anomalia energética, Rosa. É uma anomalia, porque não se tem a sensação de espírito ou de energia de pessoas gerando. Não se tem... tem o efeito, mas não conseguiu achar a causa do efeito. Antes disso, até logo no início, assim, quando eu estava organizando a entrada no cemitério, a Rosa e o Lúcio viram mais no fundo, viram alguma coisa passar. Atravessar o nosso caminho. Atravessar o caminho. É essa anomalia também? É essa anomalia. E o que seria? Como se gera vários tipos de energia, dos mortos, dos vivos, de arrependimento, de culpa, tanto de um lado, do outro, cria-se reflexo. É a mesma coisa que juntar cores. Junta uma cor, junta outra e resulta em outro processo, em outras cores. Aqui se juntou tanto, ou se entrou em... sofrimento, emoções... e resultou naquela... E que isso tomou uma forma. Uma forma. E se mostrou, quer dizer... É porque
venha os mortos com seus problemas, os vivos, então se bateram, deu essa faísca. Essa faísca é o resultado dos mortos e dos vivos. Então assista aí essa anomalia. Uhum. Então vamos agora nos outros fenômenos que a gente capturou. Outro EVP impressionante, Rosa, que eu e o Lúcio fomos indo para frente, né? E a Rosa ficou mais para trás, ficou com o microfone, né? Ficou assim, escutando, sentindo que tinha alguma coisa e de repente gravou Oivô. É uma voz de criança bem pequena mesmo, bem interessante. Mas para mim, os efeitos que foram captados, eu já estava sentindo, eu já estava vivenciando. Então, vocês podem notar que tinha horas que eu parava, ficava meio prestando atenção no sobrenatural, não aonde o João e o nosso amigo estavam querendo ir ou estavam conversando. De uma forma, eu fui vivenciando e me entregando ao processo. E a gente conseguiu ver bem, né, que, claro, mais distante, quer dizer, até no limite do cemitério existem casas, mais para baixo, lá tem um bairro grande ainda também. Mas lembrando que o nosso aparelho de som, que capta, ele capta 100 metros, até 100 metros, ele não ia descer aquela, porque era longe onde o João está falando, não é perto do cemitério. Isso, mas dá para ver claramente que o som está em primeiro plano, né? Então, escutem aí o oivô dessa voz, que com certeza é de uma menina, de uma criança, né, Rosa? É. Espero que tenha gravado. Oi, vô. Impressionante. Naquele túmulo, conta, João, que tu... Que o... Ah, então, agora de manhã liguei pro Lúcio dizer que a gente tinha postado o vídeo. E naquele túmulo côncavo, né, como ele colocou ali, nós ficamos sabendo agora, o Lúcio nos contou que chegou uma senhora essa semana, né, esses dias agora lá, e ela contou a história daquele túmulo, que eu até não tinha registro daquele túmulo. E ela contou para ele que ali, aquele túmulo, está enterrado uma senhora e o filho dela, né? Ela num sítio, numa fazenda da região, estava fazendo polenta e ela estava cozinhando, aí teve um infarto, morreu, deixou a polenta começou a queimar, começou a gerar um cheiro. O filho chegou, viu aquele cheiro, criança, né? Uma criança viu aquele cheiro, se assustou e tal, viu a mãe caída, começou a quis chamar os parentes, chamando mãe, começou a subir nas sacas de arroz, né? Arroz não, nas sacas de café, e acabou caindo várias sacas em cima dele, e a criança morreu sufocada. Então, uma história que não se sabia bem, né, mas que agora sim, já foi esclarecida, né? Por isso que perto desse túmulo tinha a voz de uma criança. Voz de criança, isso mesmo. Então, tem uma voz aqui, Rosa, masculina, que diz: tô perdido. Né? No meio daquela... A gente está entre os túmulos ali, indo para umas situações, e aí se gravou essa voz.
Eu vi a voz de um homem dizer, eu estou perdido aqui. Vamos então na sepultura então? Vamos. É, eu estou perdido, por isso que é importante a vivência, porque eu fui sentindo coisas. E eu senti uma pessoa, um homem muito perturbado perto de mim. Mas quando eu sinto dentro da capacidade, eu deixo para ver se a gente consegue mostrar o que eu estou sentindo. Mas de fato foi o que eu senti naqueles entre túmulos, né, João? É. Então, impressionante, né? Nossa, muitos EVPs. Depois aqui chegou um momento, Rosa, em que a temperatura ambiente estava 25 graus, 24 graus, ela baixou drasticamente para 14 e logo depois baixou para 13, né? Isso é acusando a presença deles. Sim, né, João? É o espaço deles. É a última morada. Então, tem essa permissão. Não é que eles estejam ali continuamente. Tem permissão para vir. Uns ainda ficam ali porque estão meio perdidinhos, porque a morte é recente, pelo sofrimento da família, não há o desligamento nem lá de cima e nem aqui, nem dos vivos, né? Então dá uma olhada aí nesse momento em que baixa a temperatura e é registrado pelo termômetro da Rosa, é o termômetro de mão da Rosa. Eu costumo falar, João, que esse senhor, ele viveu a vida. É? Viveu a vida. Ele via, acho que, alegria em todo momento da vida, viu, João? É mesmo? Ele via. Nós não estamos com 14 graus, né, João? Mas, é. Não, 14 graus, não. 14 graus. Jura, por Deus? 14 está marcando. 14 graus. É a presença dele. Tá certo, João. Tu mostra para a tua câmera, né, Rosa? Tu sempre... Isso. Tu mostra para a câmera e mostra... A temperatura aqui é 25. Tá, sim. 25 sim. 13 graus. Isso, mostra aí. Aonde que tu tá nos levando? No Braddock? Não. Gostaria de deixar claro uma coisa. Uma coisa clara. As pessoas dizem, eu vou, não vejo nada. Claro, você não tem a sensibilidade de comunicação, não tem a vidência para ver, você não está predisposto a aceitar o sobrenatural, a entender. Muitas vezes as pessoas têm a capacidade, João, mas elas já vêm engessada dentro de leituras ou condicionamentos, até mesmo emocional. É por isso que o nosso processo ele é mais vivência, mais aberto, então as coisas fluem com mais abertura ao sobrenatural. Ok. Depois... Bom, teve vários fenômenos também, né? Que nossos equipamentos registraram campos elétricos magnéticos impressionantes. A conversa da Rosa, né? Aqui, entre o túmulo. Aqui hoje está construído uns locais de moradia dos nossos queridos, antes queridos. Uma vida antiga aqui. Olha, fica aqui. Escuta. O aparelho foi no vermelho. João, que faziam parte daqueles antigos que... Eles acabam realmente gerando um campo eletromagnético muito forte, né, Rosa? Nessa busca da comunicação, do entendimento. Até porque, né? Conforme eles vibraram na Terra, eles também usam aquela vibração, né, João? Para induzir ondas para que o aparelho capte. Depois, o que temos aqui? Outro registro forte, lá nos 33 minutos dessa parte 3. Bom, Rosa, teve uma parte que até está aqui, eu não dei muita ênfase, mas é claro, assim, que eu queria comentar. A gente está saindo daquela parte depois de ter falado com o Braddock, e tu conversa com um com o outro aí, de repente tu disparem, tu olha para trás e disparem. Eles estavam nos... Quer ver? Estavam nos acompanhando. Deixa eu rodar aqui. Um grande, eu estou com o seu... Não. O que você quer? Espera um pouquinho. Todos os seus lugares. Eu passei. Se vocês quisessem se comunicar, nós estávamos ali, nós rezamos por vocês, nós respeitamos vocês, todos nos seus lugares. Porque eles foram entendendo, né?
e me aceitando, de repente eles queriam se comunicar e nós tínhamos também que terminar o processo. E vinham muitos ali atrás de nós? Tinham bastante. É? Bom, logo depois disso, na parte aqui no minuto 33, né, a gente vem caminhando e aí tu começa uma comunicação com o espírito e te ajoelha, até o equipamento toca, a hora que tu bota ele sozinho em cima do... Né, o equipamento marca um campo eletromagnético muito forte ali. É, aquilo ali eu achei muito interessante, porque agora faz uns 2 dias que me caiu a ficha. O ajoelhar é respeito e humildade a quem está pedindo. Então, vamos rodar. Ela pediu para me ajoelhar e no aparelho foi eu estranho. Salve, amiga, salve, eu estou aqui. Salve, amiga, eu estou aqui. Eu estou aqui de joelhos perante você. Nossa, que maravilha. Salve, amiga, salve. Salve, amiga, eu estou aqui de joelhos, respeitando a todos. Me ajoelho perante a todos. Salve, quer falar mais? Estou aqui. Estou aqui de joelho, como foi pedido. Que coisa. Depois. Espiritualidade, eu acho isso, eu li num livro. No livro nunca consta isso aqui. Tu passar pelo um túmulo e pedir para te ajoelhar e o aparelho agradecer. Não, tá, eu não vou, tá? Continua aqui. Quer falar mais alguma coisa? Bom, eu... Vamos se apresentar, sou a Rosa Maria. Eu sou o João Toqueto. O Lúcio vocês conhecem. Eu sou o Lúcio, aquele que passa todo dia. Nós estamos aqui com amor, com respeito, mostrando para você, mostrando que não é um túmulo bonito, que não é um túmulo feio. São as essências de vocês. Salve. Falou a palavra da mãe. Salve, querido. Salve. São as essências energéticas que move esse planeta. Que experiência, hein, João? Putz! Impressionante, né, Rosa? Vocês não têm noção. Eu gostaria, sabe, João, eu sempre digo que todo ser humano tivesse essas experiências que eu tenho, que vocês participam, mas ter nas vísceras. Eu acho que o nosso planeta ia melhorar. É. Não o Brasil, o planeta. Porque independe de cultura, religião, estado e língua, porque a comunicação telepática não é através da telepatia só, é através da telepatia, através de ondas. E eu acredito que seria uma coisa muito interessante, mas para fazer esse processo, gente, você precisa muito respeitar o sobrenatural, de uma forma assim, eu acho que é isso, eu não quero isso, nada, é se entregar, é dar a vida, é permitir vivenciar o bem e permitir vivenciar o mal, tanto no sobrenatural como com as pessoas aqui na Terra. Então, esse processo, eu sempre digo, tem pessoas que têm potenciais bons e se limitaram, ou por personalidade, né, índoles, ou por insegurança, ou por comodismo, ou pela própria religião que ela escolheu. Isso aí está desviando os paranormais do fato de responsabilidade sua consigo, com o sobrenatural, e como ela vai se portar perante a sociedade como um todo, né, João? Beleza, Rosa. Vivência. Depois temos... deixa eu ver aqui. Ah, então, depois que a gente foi revisitar os túmulos das crianças, das meninas que morreram, né, uhum. No estouro daquela granada, daquela bomba,
E quando nós estamos saindo assim, né, que tu tinha perguntado se tinha um outro túmulo, uma outra situação. Não, eu sabia, só que não, não. Delicada, né? Tu perguntou pro Lúcio, né, que tu estava recebendo a comunicação, né? E aí teve uma voz de criança claramente em primeiro plano, né? E a gente isola as imagens, isola os áudios, né? Consegue analisar isso e claramente em primeiro plano um gemido, né, de uma criança, não sei se de uma menina ou de um menino, sendo A criança foi sufocada entre os pais. Ah. Os pais, o que somos nós para julgar? Nós que tomaram não importa. E botaram a criança a dormir entre eles. E eles sufocaram a criança. Esse a respiração, não estou conseguindo respirar, né? Nossa. É uma criança pequena, era um bebê, não tinha som, só tinha... Está me chamando, eu não vou deixar. Ah, isso é mais importante. Rosa, eu vou iluminar, que eu conheço aqui. É, então vamos. É, eu conheço aqui. Você quer ficar com a cor? Não, eu vou atrás de... Bota a mão aqui, porque a gente entra nos lugares, a gente vai recebendo. Aqui tem uma pessoa assim, aqui tem uma pessoa. E a gente vai indo, quando sem que se perceba, sequer se para na frente do túmulo. Isso aí foi uma coisa que me surpreendeu. Eu tinha sensações antes, ou na hora, e estava na frente do túmulo já. Então são processos que te entrega sem medo. Porque o sobrenatural não vai te fazer mal. Mesmo que você se comunique com espírito negativo. Porque só vai fazer mal se você estiver gerando negativo. Porque quando eles vêm mesmo negativo, eles vêm precisando de alguma coisa, até mesmo de uma vibração, para se aliviar. Agora, se ele se aproxima, encontra uma pessoa frustrada, com vingança, com índole, condicionada a fazer julgamentos e colocar regras, assim, automaticamente você vai absorver e vai ter um impacto negativo. Por isso não é eu vou rezar, eu sou positivo, isso aí não é nada para mim, gente. Para mim é a postura do dia a dia. Não adianta eu chegar lá querendo ser boazinha. Não adianta eu chegar lá pegar um rosário ou fazer ler uma Bíblia. Como isso tem uma validade profunda, mas antes disso tem a sua índole, tem a sua postura, tem todo o seu dia a dia com as pessoas que cercam você e com os estranhos. Não pensa essa história de crítica e de frustração, não vai resolver. Não vai resolver. Para isso tem psicólogo, em último caso não pode passar, procura o padre, porque o fundo da confissão nada mais é que um desabafo que alguém escuta e não te critica. Então, Rosa, caminhando entre os túmulos, né, seguindo o nosso roteiro, que era mais ou menos, porque a gente acabou... Quebrando o roteiro do Lúcio, coitado. Deixando fluir, porque nunca se sabe o que vai acontecer. Aí, no meio da caminhada, entre os túmulos, conversando, e eles respondiam para ti através do campo eletromagnético, dos aparelhos. Através das ondas, né, João? Pois é. Então, por isso que nos dá certeza que nós... A consciência do erro, né? Opa, salve! O desespero, Rosa, ela faz parte... Numa consciência, às vezes, mas... da consciência do erro, né? É. Opa, salve! Salve! Aqui ficava a antiga capela, Rosa. Tocou. Então vamos ficar aqui um pouquinho. Aqui era a capela, é? A antiga capela era por aqui. No lugar da antiga capela. Onde velavam. Onde os vivos e os mortos faziam um elo emocional. Muito interessante, gente. Você soubesse o que é sobrenatural. Então, aí nós estávamos já encerrando lá, né? Na frente da capela. E aí tu sentiu a presença, tu viu o guardião. Ah, viu. E ele interagiu muito forte com o medidor do campo eletromagnético. Sim, mas João, são energias que podem criar formas ou que podem exalar impulsos. Por isso que os aparelhos pegam bem. Vamos ver. Pequeninha. Nossa, eu adoro.
Salve, amado, salve. Salve, guardião. Salve, tomara que eu... Abaixa um pouquinho a tua câmera, tu levantou. Abaixa a tua câmera. Isso, Rosa. Isso. Salve, guardião. É, a gente vai esperar. Salve, amigo. E ela continua existindo. Ela continua, João, né? Continua, né? João? Eu tô vendo. Meu pai era bem... Salve. Quem está aí na nossa frente, guardião? Salve, guardião. Agradeço você... Você estar conosco, você está nos acompanhando. Gostei muito de falar com todos. Nós vamos ficar aqui porque eu sei que você está na nossa frente. Que lindo, guardião, né? Ah, seu guardião, posso fazer um pedido? Eu sei que às vezes... Sei que você está aparecendo aqui e eu estou lhe vendo. Não dá para você dar uma aparecidinha assim... Suavemente para... Para as câmeras? Para as câmeras. O pessoal ia gostar. O pessoal tem tanto medo. Acho que nós temos que quebrar esse tabu do guardião, que todo mundo fala, guardião é isso, guardião é aquilo, guardião é uma energia. Querido amigo, obrigada. Nós não vamos sair daqui, você não deu permissão. Salve! Que é, amado João, não sai daqui. Salve. Eu se comunicando. Pois é. Calma, amado, calma. Tá aqui do lado, já perto. Tá bem na nossa frente. Aliás, tá bem na minha frente. Sabe, guardião, eu vou dizer uma coisa para vocês. Cada religião traduz e molda tudo de uma forma. Eu moldo você como uma energia que precisa ficar no espaço. Cada um tem um espaço e cada energia fica guardando. Tem pessoas que dizem que você é isso, você é aquilo. Você não é nada, você é uma energia. Você só se molda para que a gente possa entender. Uns para assustar, né? Não, e vocês sabem que a gente, quando começa a gravação, a gente, todos os campos eletromagnéticos, a gente sabe identificar quando é de uma outra fonte, né? Os telefones ficam em módulo avião, né? Então é uma coisa que a gente sabe bem como organizar. Então por isso que esses registros são claramente sobrenaturais. Até porque se fosse eletricidade, ela não tinha o vai e volta de repente para. A eletricidade nesses aparelhos, nós já mostramos, ele tem a continuação. É, fica... É, não para, né? Não para. Entendi. Então vamos ver mais alguma coisa. Bom, então esses foram os fenômenos captados, registrados na terceira parte da investigação do cemitério de Pedreira, São Paulo. Deixa eu só dizer uma coisa para vocês. Eu não critico nada nem ninguém, só certas horas eu tenho que colocar um posicionamento de eu respeito vocês e vocês têm que me respeitar, é a lei, né? Um respeito o outro. Mas o sobrenatural é mais simples do que vocês imaginam. É tão simples. Tão simples que vocês não têm. É uma vida. Nós não temos a perna direita e a perna esquerda. É isso. Nós temos a razão, a matéria e as emoções. E o outro é o sobrenatural. É muito importante nós entendermos. E deixa eu só dizer uma coisa. Nós nunca achamos nada. Nós vivenciamos e mostramos. Ok. Temos mais 3 vídeos para editar. Já gravados, como eu falei no início dessa gravação, e a gente logo vai postar no YouTube. É, até porque nós precisamos fazer gavetinha para o final de ano, né, João? Porque de dia 20 até 4, 5, 10 a gente não vai gravar, porque nós vamos curtir a família, né? Família vem toda para cá junto conosco. Que maravilha. Realizados. Ok. Até o próximo. Até o próximo.